Pronto, sai agora! Parada fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. A carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão de ultrapassagem. Vantagem para o carro da frente? 12,9 segundos.
bom trabalho. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Oscar está nos boxes. Oscar nos boxes. Atenção para essa distância à frente. 7.9 segundos. Magnussen acaba de parar. Magnussen no box. Trabalho. Essa é a nova volta mais rápida da corrida.
distância para o carro da frente? 3,9 segundos. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. O ritmo está forte, mas esses pneus precisam durar até o fim. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 3,9 segundos.
bandeira amarela. Ok, tudo limpo. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem em um segundo por volta. Um segundo. A diferença com o carro da frente é de 3,1 segundos. Ok, você está alcançando o carro à frente, mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esses pneus.
Certo. A diferença à frente é de 2,8 segundos. Essa é sua última volta. Última volta da corrida. Nice comeback. Yeah, good job everyone. good points. Best we could do today. A equipe da Red Bull fez um... E assim encerramos mais um fim de semana da Fórmula 1. O lado bom é que temos mais...
Boa noite a todos os amantes do automobilismo virtual. Aqui quem fala é o Zaca do canal Dicas F1, abrindo mais uma transmissão ao vivo. Muito boa noite aos amantes do automobilismo virtual. Vamos chegando ao vivo aqui pelo YouTube Dicas F1. Muito boa noite a todos, para você que está chegando no Clube de Pilotos Dicas F1.